galera, tudo bom com vocês? Nossa, olha isso aqui, eu tô vermelha aqui, gente. Ficou tava deitada, apoiada na minha mão. Aí ficou com a marca. Mas enfim, no vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo que faz um tempinho que eu não faço aqui no canal. Na verdade, faz um tempão que eu não trago esse vídeo aqui, que é 24 horas em um lugar só. E hoje o lugar que eu escolhi é 24 horas dentro do quarto. Então eu não vou sair do quarto hoje. Vou ficar até de noitão, até completar 24 horas, na verdade, né? Até o outro dia. Agora já é cedinho, são 9 da manhã. 9 e pouquinho da manhã. E acabei de voltar de viagem. Acabei de voltar de viagem. Então, eu acho que por um lado vai ser bom, porque eu vou conseguir descansar da viagem. Mas por outro lado vai ser ruim, que eu não vou poder sair do meu quarto, né? Não vou poder sair daqui. Mas enfim, vou mostrar pra vocês como que vai ser isso. Como o bom é que aqui no quarto já tem banheiro, então esse problema do banheiro já foi resolvido. Agora eu preciso saber só como que eu vou comer, entendeu? E como que eu vou fazer minhas coisas, porque só ficar dentro do quarto, gente, é muito ruim, não dá não. Mas enfim, vocês vão acompanhar tudo comigo. Eu ainda tô vermelha. Eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo de diferente, tentando inventar algumas coisas diferentes pra fazer aqui no quarto também. E aí já fica uma dica, ó. Você que tá um dia sem fazer nada e tá entediado, assiste esse vídeo. Eu também não sei se eu vou conseguir fazer alguma coisa diferente dentro do quarto, não, mas eu vou tentar, juro pra vocês. Enfim, é isso. Acompanhe os vídeos, o vídeo, os vídeos não, né? O vídeo aí. E vamos ver no que vai dar, né? Ih, tô com medo, mas vamos lá. Gente, eu mandei mensagem pra minha mãe falando que eu queria tomar alguma coisa que tava com sede. Aí ela me trouxe refrigerante. Ela não pode sair do quarto, gente, hoje. Hoje não. Vai ter que me ajudar aí, mãe. E olha como que ela tá triste. Super. Eu amo refrigerante e soda. É muito bom. Sprite, soda. Obrigada. Já? Não quer mais? Dá. Sim, o corpo aqui. Beijo. Gente, tô aqui no quarto, ó. A varanda pode, né? Porque a varanda faz parte do quarto. Então eu tô aqui no quarto. Vim tomar um ar, porque não posso fazer mais nada. Então eu vim aqui tomar um ar. Ficar de boa. Tô com fome. Vou mandar mensagem pra minha mãe, gente. Pedindo pra ela trazer alguma coisa pra mim comer, pra mim beber, sei lá. Alguma coisa, porque eu tô com fome. E é isso. Nem sei o que eu faço mais, gente. Eu não tô acostumada a ficar assim, sem fazer nada. Vou ver se faço uns TikToks, algumas coisas assim, pra me distrair a mente. E passar o tempo, né? A blusa que eu tô, ó. Lito, tudo. Saudade já dele. Mas enfim, tô aqui. E eu vou mostrando e enfim, gente, o que eu vou fazendo. Como a gente tava em viagem, a Jade não tá aqui. A gente deixou ela na casa de uma moça pra poder cuidar dela. Mas hoje a gente vai buscar. A gente não, né? Minha mãe, que eu não vou junto. Não posso sair do quarto, mas aí pelo menos vai ter a Jade pra me fazer companhia aqui no quarto, pra ficar comigo e brincar. E é isso, gente. Vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer, tá bom? Gente, olha que minha mãe trouxe pra mim. Papazinho, que delícia. Deixa eu sentar aqui. E refrizinho de lei. Eu amo soda com todas as minhas forças. Como você vai comer? Consegue pôr aqui pra você comer? Não sei. Eu vou comer no chão, acho melhor. Melhor. Senta aqui, ó. Apago. Gente, comi já. Entendeu? Já comi, tava uma delícia. Tô tomando meu refrizinho aqui agora. E tô pensando o que eu vou fazer da minha vida aqui dentro do quarto, entendeu? Porque assim. Gente, tenta ficar um dia inteiro no quarto, é difícil. Assim, tem gente que gosta, né? Tem gente que gosta de ficar, tipo, mais sossegado, tudo. Mas eu tô acostumada sempre, tipo, fazendo alguma coisa diferente. Eu não gosto de ficar parada. Isso é muito difícil, gente. É muito difícil pra mim. Mas ok, tudo bem então. O bom é que assim, tem um celular e tem carregador aqui, então eu consigo fazer alguma coisa, entendeu? Vou procurar aqui alguma ideia de vídeo pra me gravar pra vocês, um TikTok, sei lá, alguma coisa pra eu não ficar parada. Nesse exato momento, eu estou aqui, ó, do lado do carregador, carregando meu celular.
E eu vou mandar uma mensagem pra minha mãe, porque eu lembrei que lá no outro quarto, que tem o nosso frigobar, a gaveta de doce, tem sorvete e tem bis lá. Se eu não me engano, tem sorvete e tem bis. Aí eu vou mandar mensagem pra ela agora e vou pedir pra ela trazer aqui pra mim, aqui no quarto, porque eu sou bem assim, gente, tô bem folgadinha. E outra coisa que eu tenho que falar pra vocês, que agora deu muita vontade de ir no banheiro. Que, assim, aqui no quarto tem banheiro, só que, pra ficar mais justo o vídeo aqui com vocês, eu só vou poder usar o banheiro pra fazer xixi, entendeu? Só pra fazer xixi, porque, tipo, pra escovar dente, usar a torneira, tomar banho, essas coisas não pode. Então, pra poder ser justa com vocês, senão ia ficar muito fácil esse vídeo, muito fácil ficar no quarto o dia todo. Só pedir comida pra minha mãe traz e usar o banheiro quando quiser, entendeu? E com internet aqui, então por isso que eu fiz isso pra ficar mais difícil. Então, eu vou no banheiro agora, mas eu só vou usar o banheiro. Eu não vou, tipo, não vou usar a torneira, não vou tomar banho, não vou fazer nada. Então é isso, tá? Vou mandar mensagem pela minha mãe agora e quando ela chegar aqui com as coisas eu mostro pra vocês. Vou bater na porta, deixa eu abrir aqui. Olha, sorvetinho, bis, obrigada. Aí, ó, tem até docinho, gente, tem sobremesa após o almoço, tá vendo? Gente, deitada aqui, minha mãe foi buscar a Jade. Quando ela estiver chegando, eu gravo pra vocês também, aqui da varanda, que eu acho que vai dar pra ver. Tô com muita saudade da minha filha. Faz um dia, 2 dias que eu não vejo ela. Mas tô com muita saudade. A gente veio aqui na sexta, de domingo, sexta, sábado. É um dia e meio, né? Que eu não vejo ela. Tô morrendo de saudade da minha filhinha. Esperar ela chegar, que eu mostro pra vocês também. Chegando com a Jade. Olha ali, ó. Cadê a Jade? Cadê? Ali a Jade. Tirinha, olha ali, gente. Ela tá ali. Ela tá na janela. Ai, eu não aguento essa Jade. Quando ela sair, eu mostro pra vocês. Ih, gente. Olha quem tá ali. Ah, tem um cachorrinho querendo brincar com a Jade. Ei, filha! Ei, Jade! Tá tentando saber de onde tá vindo o barulho. Olha quem tá aqui, a Jade! Olha! Ai, deixa eu ver. Oi! O que eu vou fazer? A mãe foi no mercado e ela comprou uma pinça pra mim, porque eu vou limpar minha sobrancelha. Aí eu vou passar agora um corretivo pra tirar essa cara de morta de quem chegou de viagem hoje de manhã. Entendeu? Então, passar um corretivozinho, um rímel, um blush. Poder fazer uns conteúdos pra vocês, que faz tempo que eu não faço lá no... Na PPzinho. Então eu vou me arrumar pra poder fazer. Passando o corretivo. Aí eu vou passar um rímel e um blush só. Vou pegar aqui. Ó, mãe. Pegar o rímel. Achar, né? Dentro dessa maleta aqui. Procurar as coisas. E eu vou me trocar, vou colocar uma calça, porque assim, tá meio de noite, tá chovendo aqui esses dias, então faz meio que um friozinho. Aí eu vou colocar essa calça aqui, que eu uso ela pra dormir, e ela é bem quentinha. Ó, vou colocar essa calça, não vou ficar com essa blusa, eu tô com o top por baixo, tá vendo? Preto. Aí eu vou ficar com esse top, e aí se fizer um frio, eu logo uma blusa de frio. Mas ó. Eu vou tirar e vou colocar essa calça aqui. Tô com um short, tá, gente? Aqueles shorts de colocar embaixo de vestido, essas coisas. Eu vou poder trocar aqui e mostrar pra vocês. Ó. Deixa eu mostrar. Tô com uma roupinha já assim de dormir, porque já tá meio que de noitezinha.
E agora eu vou escovar meu dente. Só que lembrando, eu não posso usar a pia pra escovar meu dente, entendeu? Não posso, só vou usar aqui o ambiente, mas eu não vou usar a pia. Vou mostrar pra vocês. Minha mãe trouxe um potinho com água aqui. Eu estou com a minha escova aqui. Ó, minha escova tá aqui. Potinho com água, eu vou colocar a pasta. Eu vou beber um pouco dessa água e depois vou espelhar nesse copinho aqui, ó. Tá vendo? Então, assim, espero que dê certo. Espero que consiga, porque nas outras vezes que eu fiz esse vídeo, eu fiz a mesma coisa, vocês lembram? Se vocês não assistiram, vão lá ver, gente. Eu fiz a mesma coisa com o balde e deu certo. Então, espero que dessa vez dê certo também. Coloquei aqui, ó, a pasta da minha escova. Eu vou molhar ela aqui. Molhei aqui no pote e vou colocar o dente. Não, ó. Vou colocar o dente e já volto aqui. Agora eu vou pegar, deixa eu pegar mais uma aqui, vou beber um pouquinho dessa água. E agora eu vou limpar minha escova aqui no balde com água. Gente, é isso, é basicamente isso. Agora isso aqui eu vou jogar na privada, como eu não posso usar a pia, a privada eu posso. Eu vou jogar aqui na privada. Esperar, né, pra lavar o copo e dar descarga. E é isso, basicamente isso. Consegui escovar meu dente tranquilo, sem usar a pia, só com um baldinho com água e deu certo. Agora eu vou deitar, vou dormir, desligar as luzes aqui e vou dormir. Tá, e tenho certeza que na hora que eu acordar amanhã já vai estar das 24 horas, eu já vou poder sair do meu quarto, graças a Deus. Mas enfim, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos aqui no canal desse estilo... Falei pra vocês que tava trovejando, que tava chovendo, que tá um friozinho. Mas enfim, é isso. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Fui!